de fotografar campanhas de verão de 2015. Eu tô muito apaixonada por todos os biquínis. Eu amei a forma como eles ficam no corpo. Uma like muito gostosa. Adorei as estampas também, os cortes todos. Achei lindo quando tem aquele maiô de praia que vem mamando aqui. Ou seja, essas opções que a gente tem, né? De fazer de repente mais cavado ou fazer mais comportadinho. Curti isso, porque a gente também pode usar para sair, né? Pra calça. Estou muito feliz de ter participado dessa campanha. Tomara que vocês gostem, tomara que vocês gostem bonito. E é isso. Feliz mais uma vez aqui com a equipe e um beijo grande para todos vocês. Fui!